Quais foram as maiores conquistas? O que que você considera que foi grandioso aí nesse seu percurso? Olha, as minhas conquistas são o que eu tenho hoje, que é estar aqui, passando um recado para o mercado, tá? Fazendo parte da associação, tendo pessoas ao redor que estão interessadas na melhoria do mercado, né? E o meu conceito pessoal, minhas realizações pessoais foram bastante, sim, foram bem consideráveis, mas foi muito trabalho. Foi só trabalho. E outra, perseverança. Você não pode imaginar que você abrir a empresa no verão e fechar no inverno. Isso não existe. Tá certo? Você tem que abrir a empresa no verão, você tem que trabalhar no inverno, mas para isso você tem que Perseverar. perseverar. Você tem que trabalhar muito. Não adianta, porque o único lugar que o sucesso vem é do trabalho do abecedário. Só. Pessoal, ficar atento, hein? Se não tiver trabalho, se não tiver esforço, Vai buscar. nada vem fácil. Vai Vai buscar, buscar. corre atrás. O Sérgio falou, o setor é promissor, né? A gente tem um grande espaço para se trabalhar. Porém, tem que perseverar, tem que trabalhar, né, Sérgio?